ver novos mods. Só uma casa. E nada mais. Ativar. Ah, mas não é só uma casa isso aqui. Isso aqui é um veículo, velho. Isso aqui não é qualquer coisa. Meio bugado, mas... Hum. Vou dirigir essa porra. Ah, pela janela. Parece aquele filme lá do... Aquele filme que todas as casas e cidades são veículos, velho. É muito legal. E nem mais. Esse filme foi muito bom. Nossa, que foda. As luzes. As luzes tentando funcionar. Vou fazer o seguinte. Eu vou colocar um bando de propulsores. Vamos ver o que vai acontecer. Ai, ai. Aqui. Não pode acontecer aqui? Não posso colocar aqui? Então a gente tem que colocar. Ah, aqui eu posso. Entendi. Essa é a nossa plaquinha aqui. Tá bugado, hein? Fica um pouquinho mais rápido, hein? Tem uma ideia melhor aqui, vamos ver. Vamos ver se vai dar um flip.
Não, tem que colocar mais coisa. Bora. É que destruiu a casa mesmo. Eu vou tirar tudo que tem na casa e deixar somente as rodas pra ver como fica. Talvez a placa, né? Pra fazer isso, deixa eu ver como eu vou fazer. Vou usar isso aqui. Pronto. Agora não tem tanto peso, ó. Agora fica interessante. É resistente, ó. Quer saber de uma coisa? Agora tá certo. Vamos pro próximo. Vamos pro shopping. Deixa aqui ver esse shopping. Ô, tá te vendo. Tô no shopping, ó. Olha o tamanho do shopping. Olha o tamanho do shopping. Já quebrei um pouco do shopping. É aquele jogo de quebrar? É, jogo de quebrar. Você tava brincando muito com a minha cidade. Eu pegava as bolas gigantes de pedra e jogava em cima da cidade. Deixa eu quebrar um pouco. Só tem que apertar. Deixa eu colocar. Quase que é qual arma? Essa daí mesmo. Que é bazuca? Pode ser. Aí, bazuca. Pronto. Ou o que você quiser. Uhul! Quebrando. As pessoas ficando tontas.
Tá explodindo o shopping inteiro, mano. Deixa eu mirar lá naquela loja. Por que não mexe com o teclado tudo? Se eu cair aqui. Ai, Você beleza. tá mexendo no controle? Não dá mexendo no controle não. Vai. Vai. Deixa Aqui, eu ó. também. Olha o carro que tá na moda ali, ó. Vou lá quebrar Tirar. ele. Quebrou. De Nossa, novo, quer ter de o braço novo. do teto. Eu acho que é porque. Pula aqui o trem. Será que tá achando uma coisinha? O quê? Cozinha? Aqui. O quê? Pra atirar no botijão de gás. Todo mundo vendo a live. Tem que procurar, tem que procurar. Depois eu vou Não, embora. vai. Por que eu não vou julgar? Não, tô trabalhando ali. Mas é muito legal. Enquanto eu tô pensando, o que eu vou fazer com esse shopping? Tudo se move, é muito foda, né? Quebrou a luzinha. Nossa, atravessou batendo aqui em cano ainda. Nossa, faz um buraco longo, hein? Aí, pra te calcular. Um asteroide, claro. Já sei, eu vou pegar um buraco negro. Mas eu vou colocar o buraco negro para poder ativar lá em cima. Isso. Onde está a porta de saída? Olha os carros do ano. Ah, você quer ganhar esse carro. Esta van. Vou colocar bem no meio. Acho que aqui é o meio. Pronto. Agora vai fazer a merda. Ih, caralho. Vou pegar um nuke. Para poder limpar o excesso de partícula, para poder conseguir rodar, né? Tá vendo? Eu não tô conseguindo.
muito pesado, velho. Ah, se um dia eu tiver um PC realmente bom. Quem sabe, né? Eu vou parar um pouco aqui. E o próximo vídeo, que vai ser agora mesmo, eu vou colocar a fase oriental.